presidente supremo Forças Armadas Unidas. E vai ir a sair presidente da República, não sai comandante supremo Forças Armadas Unidas. E ao até nessa ida, mas que a Forças Armadas Unidas, também há 8 anos durante o meu mandato e agora de grau. O outro ia fulano maio agora. Durante o meu mandato, há 8 anos, saída vai ter Forças Armadas Unidas. Ao acar que a tem Forças Armadas Unidas, para sair força aí daqui é operacional, sair força aí daqui é moderno. E há condições de ser ao todo. Para que não tem a força, ser velha cúmplice de dever. Não dar luto vai ter na saúde. Presidente da República, ao ser a serviço a muito com o governo, para que ela havia condições de ter força mesmo. Valentina FDTL, se precisa tão só vencer a Rio, para que ela saia efetivo e dar muito com o Rio Ito, ora se negar se dá o todo. E se há o recrutamento tão, para que moram a ser outro, para que ela saia Forças Armadas Minhando, em minha efetiva. Presidente da República, sem serviço a muito com o governo, para que ela havia moço e tenha PNTL. Problema PNT ele não há atento, conhece esse meu problema. Mas bem, só governo de competência. Governo que se vele haria liu quando vai também. Mas bem, presidente da República, nessa unha atento. Se serviço a muito com o órgão executivo, ao se buca na parte para o ensaio de vela dia, e tenha condição, e tenha polícia cira. PNT ele, para que ele for garantia de segurança, guia aplicar, vai ter população cira, vai ter povo, toma aqui, como é resto. Presidente da República, se há o voto para. Mas bem, há o acarcato até que dê. Põe há o até que voto a nem, há o acarcato até que. Vai ir há o eleito sair presidente da República, há o se há o na fatem, vá hoje. Para tu servir de tal minha rai, há o minha povo também. Presidente da República, ainda, de há o eleito, há o só cumpre de uma constituição que lhe existe. Há o se lá a preocupa é mais da minha vontade, é mais da minha cara. Presidente da República Ida Hauke vai ir a eleito e sair presidente da República. Hauke garante paz e estabilidade e tenha raiva. A tua bela e a crise bebê, a tua bela desenvolve e tenha raiva. Presidente da República Ida que até na Cnarnia e respeita o órgão de soberania sendo que nem Cnar. Mas bem, o Toto Hamuto no Darwin e tenha nação minha para o Toto Hamuto que a tua tahan e tenha uma e tenha República Democrática de Timor-Leste. A tu nem tenha povo e tenha Bela Mores Atmatic e Bela Mores Dieta. Tata Corseis. E tenha Bela Umbod. A nessa unha o tema e partido de Sira Renan Yanara. Sira o Toto, mais a muito.